De nada. Tá bem. Queres brincar desse jogo? Por mim, tudo bem. É o Miranha, é o Miranha. Num baú mexer-te. Mas tu és alguém. Finalmente apareceu. Peraí. Oh, Tobias, olá. Olá, Tobias. Dá para ir 2v2? Não, mano. Acho que não. Não, não Desculpa. dá, não dá. É Peraí. muito desculpado. Aí, meu colega já Ah, Tobias, podes. Oh, Tobias, tu não és o gajinho do grupo do Tio Itch? O tio Leech. Yeah, eu sei quem é o tio Leech também. Yeah, mano, tu até morreste de queda. Tipo, um amigo meu fez um torneio. Olha para o chat. Tobias, qualquer coisa morreu de queda, qualquer coisa assim. Que triste. Normal. What? Muita magia. Vou conseguir mais para o player do mundo. Puta de mim. Eu sou o rei, não vai matar o rei. Que vais estar no poço. Oh, eu não aceito um tiro. Posso atirar? No poço? Não. Não estou a ouvir, a gatinha do micro deve estar lá no caraças. Bora lá, maldito. Tá melhor? Voltem então. Voltem volte, então. Voltem lá então. Para onde? Eu vou mandar o. Eu vou mandar o. Como é que tu és assim? O Quicks da Wish? Que triste. Eu, mano, sou o Quicks da Wish, mano. Tipo, sou o Quick, só que mal. Percebeste? Quicks. Gonçalo volta para central e entra no. No coisinho. E depois botas no ar. Olha, agressão. Dois aquecimentos e depois 10. Eu começo. Aí, isto é Xtreme, isto é o quê? Fogo, mano. Xtreme. Ai, é a homenagem ao X-Temptation, não é? Oh, não, legal, agora, não, não. Não faço chorar. Não. Regras. Dois aquecimentos. Purple Bomb. É Purple Bomb, motherfucker. Ei, eu queria charge. Olha aí. O namorado dele não volta para a central. O namorado não, amigo, desculpa. Nós namorámos já, portanto. Não é Gonçalo? Vou apanhar o Fibre na loja. Viste? E o que é um Gonçalo? Isso é o quê? Uma espécie de um animal? É um nome animal. Tobias. Tobias é o quê? Um animal também? Tobias é o meu gato. Como é que vem Shield? Isto não bau. É em homenagem. Homenagem. Gonçalo, volta para a central e entra na ilha. Olha, juro, tu me que não foi. Estamos na ilha de 1v1, 2v2, 3v3. Ui, eu contra 2, Gonçalo. Entra numa ilha que diz. Olha aí, mano, que eu estou a ir para o Tatec. Onde é que vocês estão? Ah, peraí, acho que está aqui. Já, está aqui. Pois é. Na
cá, ó. Ó, oh, manito, anda aqui, manito. Nooo, é dedinho. Vá, vá. Ih, que andam dentes. Bom, ai, bom, bom tiro, bom tiro. Vá, vá. Bom tiro, bom tiro, bom tiro. Olha, alguém quer ver alguém morrer? Vá, desculpa. Vá, eu não. Trentino. Olha, reiniciar lá. Olha, não consigo, eu não vou jogar, só estou a ver. Oh, ai, puto, não, juro-te, olha, e, não, olha, eu acho este moço aqui, este Gonçalo, é daqueles moços, imagina, tu falas olá, o gajo passar 3 horas é que eu vou olá, mano. Tu disse assim, mano, isto começou automático, ele. E vamos reiniciar, o gajo passar meia hora. Oh, malta, reiniciem, então. Eu já morri, estou morto, tá, quero avisar. Ali um bocadinho, opa, foi aquele. Estás que eu tenho um sonho de secar um motor, então aquilo foi. Ai, olha, tchau! Ai, olha lá! Ai, olha, tchau, like, yo! Tu queres um pistacho? Não, por acaso não. Estou aqui, tá? É. Uma cena, mano. Faz uma porta de estar muito bonito. Ui, estou me matar, és a minha equipa. Olha cá, ó, anda lá, te like, ó. É lá. Olha só. És um fofo, és um fofo. Olha, não vou jogar nada, pá, não vou nada. Gonçalo. Queres teu amigo de volta? Dá-me 1 milhão de euros, ó. É para raptar, isto é um rapto, sabe que isto é um rapto? Finalmente, eu finalmente. Gonçalo, vai ao Insta. Não tem. Aqui é o Oscar Gonçalo. Ao Insta não, ao WhatsApp. Tá bem. É, oh, filha, tá até aos 10 tá agora. Tem calma, tá bom. Olá, o meu nome é João. Oi. Olha, o teu nome é João e Rebeca. Eu te digo, mano, este gajo aqui é daquele, mano, diz olá, passado meia hora é que eu vou olá. E é o meu salão, eu sei. Daí, daí, por favor. Não, isso é normal, que um gajo, eu morri de queda por causa de um maluco. Deste. Tu não morreste de queda, tu caíste de queda. Oi. Nana. Espera aí. Espera aí. Já está a lutar. Deitinho, ótimo, menino. Morreu. Isto não vale. Volta para o lobby. Não. Tem calma, deixa-me só matar. Tá. Morri. Estou a voltar. Para o lobby mesmo? É, para o lobby. Ah, eu estou sozinho agora. Por isso mesmo, volta para o lobby. Tá. Eu já a tinha metido para voltar. Coitado, eles vão ficar ali já sozinhos. Tipo, a nossa procura. Porquê tu pediste isso? Tipo... Ah, tudo não legal, né? Hoje eu vou abrir alguns gatilhos. Ouça. Gatilhos? Três coisas. Papelzinho, ó. Caramba. Salve, Gabriel! Chegou a hora de dar... Ouça. Um novo passo da sua experiência gamer. A partir de hoje, com os produtos que nos mandaram para mostrar, você está perfeitamente equipado... Vai para... Vai? Vem num... Na bolsa. Olha, a última partida que eu vou fazer, ok? Mano, sabe tá. Mete duplas. Não, bora um. Bora um criativo. Olha que coisa mais linda do mundo. O que é? Mano, eu juro que eu não tô escutando nada, velho. Sério? Como assim? X1? Talvez não dá pra conectar no celular, que você vai usar no avião já. Nossa! Ah, não, no iPhone não dá. Não, mas eu tenho um negocinho pra cá. Hã? Mano, que bonito, velho. Muito grande. Vou falar. Podem ver. É muito fofinho, muito bonito. X1? Mandaram também um fone e um
mousepad. Então, nada mais justo do que fazer uma gameplay diferente, tá ligado? É outro setup, é muito diferente. Também eu tô jogando com esse mouse, com esse teclado, praticamente com o setup inteiro novo, né? Mouse, teclado e mousepad e fone ainda, tá ligado? Mas é isso, mano. Bora lá, porque aqui tem um parque agradávelzinho. Tem um cara caindo. Onde tu entraste? Vou por ele ainda. Qual é? Compraste. Não vou matar. É sério, não vou matar. Porquê? Tipo, o habitual. Ela é... best friend. Não vi? Já estou morto? A minha instrumentista é morto. Eu vou fazer a gana fake, olha. Tipo, fiz isso, subi, mexi e morri. Sai! Como assim? Rápido, vai levado. Que porcaria de armas. Vou matar. Peraí, não mates, estou bugado. Não mates. Olha para trás. Não mates, deixa-me entrar na boca. Eu até te ajudo, mano. Não, tu editas e depois cais ao meu lado. É magia. Ui! Como é que tu editas e cais ao meu lado? É muita propriedade. Mas eu caio, não consigo mexer. Gonçalo, não mates. 360! Gonçalo, não consigo mexer. Ai, mano, caga. Pois é, já sei construir. Oh, meu Deus. Tu como é que tu me encontras? Diz-me só disso. Deixa-me só fazer aqui uma coisa, calma. Vou só mudar o título da vibe, porque esqueci de fazer isso. Eu só vou estar ao teu lado, não vou te matar. Criativo mais arenas 4000. Já perdi. Vou matar. Não. Onde estás? Encontrei um baú, peraí! Oh, fixe. Lá vai ele editar e cair na minha boca. Oh. Pa-pa-pa-u.
Obrigado. Espera aí, não mate, não mate. Tem calma, não mate, não mate. Roubei o Big Shield. Ficaste muito triste, mano. Já estou na desvantagem. Estás a ver? Mano, isto não é só, só tão bom neste jogo, mano. Jesus do céu. Não. Oh, tática verde. Morri. Não vale, não vale, não vale puxar, não vale. Eu dou-te cura, toma. Puxaste o meu 360? Eu tinha um.